divinas, morantes, meninas. Diz esta vida de ingênuas e lindas, mulheres de má sorte, concubinas de mau porte, solteironas, matrafonas, madonas, senhores, cavalheiros, doutores, ministros sinistros, homens da noite, alcoólicos, drogados, corruptos, traumatizados. Aqui no cabaré, ninguém sofre do solidão de insónias. Eu estou aqui. Eu sou o vosso mestre de cerimónia. Oi, o cabaré, pois é. Permissão, luxúria, pois é. Corrupção, desgraça, pois é. Cuidado aí, o cabaré. Venham todos ao cabaré. Café, concerto, teatro, café. Mulheres depravadas, muita decadência. Aqui há deloche, só a indecência. Venham todos ao cabaré. Que vida!